Fala galera, Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui no Prelude Realismo do The Isle para trazer uma super e épica manada de Paxcephalossauro. Eu estou aqui com o meu Paxcephalossauro adulto, tem vários Paxcephalossauros aqui na verdade, tem alguns adolescentes, tem outros filhotinhos pequeninhos. Eu estou aqui, né, porque daqui a pouco vai começar uma épica migração. A gente vai migrar aqui com os nossos Pax. Vamos lá, já vamos se reunir aqui. Tem alguns que estão chegando ainda. Nós temos que cuidar também porque tem predadores aqui em volta. Então temos que ficar de olho. Muito bem, porque podemos ser atacados a qualquer momento, a qualquer hora. Uma hora depois. E começou a migração. Vamos avançar aqui na extrema cautela. Já olhando para os lados para ver se a gente não vai ser atacado já aqui no começo. Caraca, olha quantos Pax. Tem muitos. Eu vou ficar aqui do ladinho, porque qualquer coisa eu posso defender a minha manada caso vinha um predador. Olha lá um descendo correndo, ó. Ele tá bem longe. Caraca, começou um gritaredo aqui. Vou gritar também. Opa, comidinha aqui, ó. Vamos comer. Vamos lá, vamos lá. Aí, ó. Só quero recuperar um pouquinho. Já olho pro lado aqui pra ver se não tem nada. É, não tem nada. Tá tranquilo, né? Não tem nenhum predador. Opa, vamos lá. Vamos atravessar o riozinho aqui. Bora, eu não quero ficar pra trás. Eu vou ficar mais ou menos aqui do lado mesmo. Meio afastado. Ó, já tô ouvindo alguma coisa. Eita, nossa, tô correndo. Vamos correr, bora, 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 bora. Olha os pequenininhos correndo aqui, ó. Olha que legal. Vamos lá, vamos lá. Será que ali na frente tem algum predador? Pode ser que tenha. Ó, os pequeninhos estão ficando pra trás porque eles não são muito velozes. Deixa eu subir pra cá. Aí, pararam de correr. Nossa, olha lá os pequeninhos lá. Opa. Eu tenho que cuidar porque pode ter algum predador ali, ó. É um bom lugar pra eles ficarem e derem o bot super rápido deles. Vamos lá. Vou tomar água. Já tô ficando com sede um pouco. Ai, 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 ai. Pessoal, tô muito apreensivo. Dá um medo, às vezes, porque a gente não sabe onde o perigo tá. Ele pode chegar a qualquer momento, em qualquer lugar. Principalmente essas florestas aí. Mas a gente tá andando na planície, uma coisa boa. Pelo que eu tô vendo aqui, o único pack que é parecido comigo é aquele ali, ó. Meu irmão. Meu irmão gêmeo. O resto é bem diferente uns dos outros. Tem uns verdinhos ali também. Eu acho que ficar nas laterais é mais bacana. Dá mais emoção. Eu tô sentindo um frio na barriga aqui. Vamos lá. Vamos mostrar a força do nosso pack. Ali na frente eu já tô vendo um grande lago. Muito bom. Vai dar pra gente abastecer um pouquinho mais. Vamos descer. Caraca, olha quantos. Vamos lá, galera. Opa, quase bati a cabeça na árvore. Vamos aqui na cautela. Ah, isso que me dá medo, olha. Esse matagal aqui do nosso lado. Agora eu vou entrar um pouquinho mais no meio da manada. Pronto. Aqui eu tô seguro. Mas eu ainda vou ficar nas laterais, porque eu gosto. Gosto de encarar o perigo. Ó, tão gritando, tem alguma coisa. Tem algo aqui. Tem dando cabeçada à toa ali do outro lado. Será que ele tá ameaçando alguém? Não sei. Eu não tô ouvindo nenhum carnívoro agora. Eles podem estar em silêncio pra dar o bot. Caraca. Deixa eu tomar água aqui, vamos chegar nesse lago. Aqui, ó, perfeito. Vamos lá. Tomar água aí, Pac. Aí, só mais um pouco, só mais um pouco. E... pronto, perfeito, tomei água. Vamos lá. Vamos correr. Vamos lá, Pax, bora. Eu acho que aquele Pax de fogo ali é o líder. Provavelmente, é ele que tá guiando. Pô, vamos dar uma aceleradinha aqui. Ficar perto do lago. Porque parece que não tem espino nem nada, então... não vamos tomar o bote do lado aqui. Pelo menos desse lado. Vamos lá, vamos seguir. Ali eu tô vendo uma cachoeira. Será que a gente vai passar por ali? Talvez.
Alguns packs estão se arriscando e entrando no meio da floresta. Eu não entraria, porque vai que tem algum predador lá, esperando. Por isso até que eu tô na beirada aqui. Opa, nadei um pouquinho. Deu, saí. Vamos lá. Ah, eu tenho que comer. Eu tô com muita fome. Eu devia ter me alimentado no início, mas acabei não fazendo isso. Vamos com cautela. Tem alguns lá atrás ainda. Opa! Ouviram isso? Tô mandando socorro. Tem alguma coisa aqui. Caraca, e agora? Corre, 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 corre. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, tem alguma coisa pra lá. Ai, saiu um pack ali da floresta. Caraca, que susto. Achei que era um predador. Bora, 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 bora. Com licença aí, pequenininho. Dá licença. Valeu. Ih, a gente vai ter que atravessar a cachoeira. Vamos lá então, atravessa a cachoeira. Bora, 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 bora. Olha aqui no meio dela. Eita. Demais. Vamos lá. Ai, muito da hora. São muitas emoções. Olha lá, tem alguns atravessando. Tá, vou tomar mais água. Aproveitar que eles deram uma pausa. Uma pausa rápida. Vou tomar um pouquinho aqui. E bora lá. Vamos correr. Vai, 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 acelera, acelera. Vamos, vamos. Aí, ó. Cheguei. Vamos ficar desse lado ainda, né? Costeando aqui o lago. Novamente aqui eles estão gritando ali pro lado. Deve ter alguma coisa. Um ameaçou até. Olha, ó. O outro tá indo pra cima. Vamos dar uma olhada pra ver o que é. Será que tem alguma coisa pra cá? Eu tô me arriscando, né? Mas... é, não tem nada. Beleza. Vou voltar aqui pra manada. Bora, bora, bora. Eles só estão gritando de desespero mesmo. Vamos seguir, vamos lá. Ah, pessoal. Nervosismo aqui. Ó, ih, vão atravessar. Começou, vão atravessar, vão atravessar. Vai, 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 vai. Nossa, se tivesse algum réptil aquático aqui, ou pelo menos algum dinossauro semi-aquático, aqui seria um pesadelo pra nós. Aproveitar aqui, né, que não tem predador. Então vamos atravessando na calma, na cautela, de boa. Nossa, é muito pack nadando. Ia ser um banquete perfeito pra algum carnívoro. Mas tranquilo. Estamos bem. Menos mal que não tem nenhum predador. Vamos lá. A gente tá quase chegando ali naquele... naquela ilhazinha ali, aquele morrinho. Opa, vocês ouviram? Dilofossauro. Dilofossauros. E bem ali, ó. É, dá pra que a gente já passou, né? Já saímos, se afastamos. Perfeito. Bora, bora, estamos chegando. Ó, uns vão deitar agora pra recuperar. Então a gente vai deitar e recuperar também. Vamos lá. Ó, alguns estão chegando aí. Ih, eu tô com muita fome. Nossa. Alossauro. Lá, ó. Um, dois, três. Ih, rapá. Três alossauros. Nossa. Olha lá eles, ó. Tem um poção de bote até. Eita, olha lá, ó. Três alossauros ameaçando a gente do outro lado. O pessoal aqui tá no alvoroço. Vamos gritar também. Quatro alossauros. Vou ameaçar. Tô bem aqui na frente ameaçando. Pode vir, alossauro. Pode vir. Pode vir que tem pra vocês. Opa, deixa eu voltar. Aí. Toma água, vai. Olha lá os alossauros. Só na espreita ainda. Vou ameaçar aqui eles, ó. Pode vir. Eita, tem mais um ali. Ah, vou voltar. Volta, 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 volta. Vai. Caraca, quase fiquei pra trás, velho. Passou perto essa. Ih, tem uns entrando na água. Oh, não. Oh, não. Tô chegando. Corre, corre. Oh, não, galera. Olha aquele pack ali, ó. Adquiriu habilidades de ancião. Está andando sobre a água. É ninja. Naruto.
Ó, o outro halo ali, já tá na ilha. Eita, nossa. Tem até um Dilophosaurus atravessando. Agora a gente tá... Ó, já era. A gente tá voltando, velho. Ó o halo vindo ali. Ó o halo vindo. Deixa eu ir pro lado aqui, né? Porque tem o halo bem na minha direita. E eu não quero ser o banquete. Tem outro atravessando agora. Ih, rapá. E o Dilo já atravessou ali. Tá em posição de bot. Já era pra... Ih, não, o Alu chegou. Não, passa, vai. Não. Corre. Vai. Nossa. Eu nunca nem olhei pra trás. Só corre, filho. Nossa, já tô ouvindo os ataques lá atrás. Corre. Alossauro na retaguarda. Acelera. Vamos descer aqui correndo. Bora. Nossa, eles devem ter pego alguém lá atrás. Ih, já era. Tô vendo daqui os ataques. Ó, pegaram um. Acabaram pegando um. Vamos fugir. Nossa. Mal deu tempo da gente atravessar. E a gente já foi atacado. Ainda bem que eu fui rápido e consegui escapar. Alguns, infelizmente, não tiveram tanta sorte. Alguns dos nossos irmãos. Sinto pena. Bom, um minuto de silêncio pra eles. Tem alguns packs vindo correndo ainda. Principalmente os filhotinhos. Ih, rapaz, tá vindo mais halo lá, ó. Ih, tão descendo correndo, velho. Corre. Bora. Eles estão chegando perto. E eu tô com fome já. Eu vou utilizar o faro aqui, ó. Que eu preciso de comida. Vamos, faro, me ajude. Vai, nariz. Por favor. Ali, eu tô vendo comida. Nossa, eu vou ter que me arriscar agora. Mas é isso ou tomar dano. Ih, já tem uns comendo. Não! Deixa pra mim. Aí, ó. Eu só preciso de um pouquinho, só um pouquinho. Vai, come. Aí, ó. Pelo menos isso aí já tá bom. Aí, cara, quanto mais melhor, na verdade. Vai, enche. Ih, vai acabar. Acabou. Será que tem mais? Ai, tem Alossauro ali. Sai. Corre. Pelo menos eu recuperei um pouquinho mais da minha... fome. Eu já não tô tanto com fome assim. Perfeito. Ih, rapaz, alguém foi pego ali. Corre, meu amigo. Corre. Vamos lá, brother. Essa aqui é uma área de grande planície. E eu não tô vendo nada pra gente se alimentar. Ah, preciso comer. Mas vamos seguir aqui. Pelo menos agora a gente já não tá tão longe da manada. Ela tá correndo ali feliz. Eu tô bem atrás na cola. Deixa eu ver atrás de nós. Provavelmente alguns packs acabaram sendo pegos no caminho. Principalmente aquela parte lá dos Alossauros e também do Dilophosaurus. E também alguns devem ter se perdido do grande grupo. Infelizmente, esses aí eu acho que já eram. Opa, tem comida aqui na frente. Mas já estão comendo tudo, nem deixaram pra gente. É, nem adianta eu ficar aqui, eu vou ter que ir pra outra. Aqui ó, achei comida. Ah não, já comeram. 2 horas depois. Ali, encontrei alimento. Demorei o dia todo pra encontrar. Até ficou aqui, ó, mais claro. Mas finalmente eu consegui comida. Aê. Vamos comer, antes que os outros comam tudo. Estão tudo guloso. Aí, pelo menos metade já tá de boa. Só preciso comer mais um pouco, vamos lá. Come, pack. Se alimente. Aí, tá. Tá na metade, tá de boa. E ali tem mais, será? Não. Eu achei que tinha. Nossa, olha o tamanho disso. Nossa, e cair aqui já era. Eita. É muito grande, ó. Abismo. Gigantesco. Tá, vamos voltar aqui e ir pros packs ali em cima. A manada já tá se locomovendo aqui. Vamos segui-los. Bora lá. Nem deu tempo pra eu descansar muito. Mas vamos correr. Olha que o Orodromeus participando também. Vamos lá. E aí, Orodromeus? Chega aí, bora.
Os outros aqui ameaçando ele, coitado. Bora. Vamos deixar ele pra trás aí. Tchau, aerodromeus. Vamos lá. Caraca, não tem muito filhote agora. Tem um, dois. Eu vi mais ou menos uns três. Eu acho que, se eu não me engano, tinha uns 6, 7. Tinha vários filhotes. Mas infelizmente, né, acabaram não sobrevivendo na travessia. Muitos foram pegos no caminho. Mas a gente ainda tá em um grande número até. Um número bem considerável. Vou continuar aqui então. A gente tá correndo aqui. Por enquanto não chegou nenhum predador. Eu não sei, na verdade, pra onde a gente tá indo. Mas eu confio plenamente no meu líder. Ele tá guiando a gente pro caminho certo. Confio nele. Só não sei pra onde, né? Ó, aqui é meio perigoso. Podia ter algum predador. Mas até agora, depois do ataque dos alossauros, não chegou nada. Uma coisa boa até. Opa. Chegamos aqui num camping. Num bosque, pelo que parece. Vamos ficar atentos agora. Tem uns que estão gritando aqui, provavelmente estão chamando os filhotes que estão lá pra trás, alguns, né, que sobreviveram. Ah, tem comida aqui, ó. Bem na nossa frente, a gente nem viu, né? Vamos comer. Vamos lá, vamos se alimentar. Caraca, os caras são muito gulosos, olha isso, já acabou. Opa, ali tem mais. Bora, bora, bora. Não acaba, por favor. Ah, por favor. Aí. Não, aí. Entrei dentro da árvore aqui. Pra comer. Caraca, cada mordidinha é uma salvação pra mim. Olha quanto pack comendo aqui. Ó, pelo menos vocês podem ver, ó, já tá mais que a metade. Perfeito. Vou utilizar o meu faro aqui novamente. Vamos ver se a gente localiza alguma coisa. É, por enquanto, nada. Tá, vamos, faro. Vai, nariz. É, nada. Só as pegadas aqui dos packs. Vamos seguir aqui no bosque. Os perigos devem estar logo à frente. Então, atento, nós ficaremos. Falei que nem Yoda agora. Vamos lá, na cautela. Tem um paredão aqui do lado, então ataque daqui da direita a gente não vai receber. Perfeito, agora a gente toma água. A gente saiu, né, de um total desespero de fome pra barriga cheia. Nem roncando tá mais. Vamos lá, vamos tomar água aqui na frente. E já era, a gente fica 100% tudo. Praticamente, né? Porque a nossa fome ali ainda tá um pouquinho. Mas não tá atrapalhando, então tá tranquilo. Vamos tomar água, olha aqui. Que belezura. Vamos tomar, vamos encher essa pança. Deixar um tanquezinho aqui, né? Abastecer o tanque. Pra gente depois poder ligar o nitro. Vamos lá, vamos encher essa água. Tem alguns comendo ali do outro lado, mas eu não vou atravessar, vou ficar aqui mesmo. Tem alguns tomando banho na água ali. Que nojo, eles estão tomando banho na água que a gente está tomando. Tudo bem que tem um rio, né, que é o córrego aqui, mas... Olha, eu tô aqui bem embaixo, que é onde a água desce. Tô tomando a sujeira deles. Que nojo. Vou subir mais pra cima aqui, ó, não quero. Subir aqui, ó, aqui. Aqui não tem. Estamos seguindo aqui ainda, pelo que parece, localizaram um dilofossauro, eu só não sei aonde. Cadê ele? Lá tá ele, lá tá ele. Lá, ó. Vou ameaçar. Aí, ó, vamos dar cabeçada. Vai pra lá, dilofossauro. Vai pra lá. Ih, rapaz, ele tá vindo. Ah! Ah! Vou ficar junto à manada ali. Tô muito afastado. Fui comprar a briga com o dilofossauro e ele quase me pegou. Vou ficar aqui junto com ele agora. Caraca, juntou o bolinho. Olha lá, ó. O Golfossauro tá só na espreita. Vamos ameaçar ele. Ó o Dilo ali. Eita, nossa. Tá vindo pra cima. Ah, não, vou dar umas cabeçadas nele, ele vai ver agora. Vem pra cima então. Cansei de ficar fugindo. Agora quero lutar. Olha o Dilo, ó. Tá no meio do mato. Vamos voltar aqui. Quero dar uma cabeçada nesse Dilo, ele vai ver. Deixa ele chegar perto. Deixa. Ele tá bem ali, ó. No meio do mato. Eita. Ih, rapaz, chegou o Ceratossauro ali.
Será que ele vai atacar alguém? Ali, ali, ó. Vou ameaçar. E aí? Vai encarar aqui, Cerato? Eita, eita, eita! Não, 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 volta, volta! Volta, aí. Vai embora, Cerato. Isso aí, vai embora. Medroso. Vamos lá. Eita, tem alguns packs ali do outro lado. Eles podem acabar sendo pegos. Tá, mas por enquanto a gente tá no bolinho aqui. Vamos recuperar isso. Ah, se bem que a gente não tem que recuperar a estamina, mas vamos deitar. Né? Ficar aqui de boa. Opa, o pessoal tá indo pra lá já. Vamos lá. Fui. Aí, vamos atravessar e... Aí, ó. Perfeito. Atravessamos de modo ninja. Ó, estão brigando com o Cerato. Ah, tá ameaçando? E opa, tá indo pra trazer um ali. Vou dar uma cabeçada nele e vai ver. Vamos correr. Vamos pra cá. A gente já deve estar chegando no nosso objetivo, provavelmente. Cadê o Cerato? Foi embora? Eu acho que ele foi embora agora. Eita, chegou um nevoeiro sinistro. Vamos sair, vamos correr. E... Passei. É, aqui que tem o Dilophosaurus. Aqui tem o Dilophosaurus. Caraca, eu achei que era o Dilophosaurus, velho. Cara, que susto, eu vim indo em direção a... Ah, mas ali tá o Ceratossauro, ó. Ah, não é o Ceratossauro. Cara, esse nevoeiro tá me atrapalhando muito. Eu achei que era um Dilo, agora eu achei que era o Cerato. Mas é só um pack com a perna quebrada, coitado. Tá tudo bem aí, brother? Quer um band-aid? Opa, o pessoal tá seguindo, vamos lá então. Vamos seguir a correria e gritaria aqui. Tem o Dilophosaurus ainda que tá no meio desse mato. Eita, tem um filhote vivo, caraca. Eu achei que já tinham sido extintos. Esse aqui tá firme e forte. E aí, bro? Mas vamos seguir correndo. Bora. Infelizmente, eu não queria deixar pra trás aquele pack com a perna quebrada. Mas eu acho que, como a manada já tá indo, né? A gente vai ter que abandonar nele. A gente é meio que obrigado a abandonar. Vamos lá. Coitado, galera. Fiquei com pena dele. 2000 anos depois. Bom, a gente já tá avançando aqui. Passou-se já alguns dias desde o início da nossa migração. E estamos aqui firme e fortes, vivos ainda. Claro que ainda falta um pouquinho mais pra gente andar, mas já estamos chegando ao final do evento. É mais alguns quilômetros à frente, acredito eu. Mas a gente já vai ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, não se esqueça aí de se inscrever no canal. E também não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. A manada aqui tá gritando ferozmente. Será que virou algum predador? Pode ser que sim. Vamos lá, vamos correr. Aproveitar aqui que o pack, né, tem uma estamina bem grande. Ó, então indo se alimentar ali em cima. Mas beleza, né? Conseguimos pelo menos cobrir grandes distâncias correndo. Então é isso. Muito obrigado. Até mais. E tchau. Valeu. Fui.